Pouca Sombra! É o Pouca ali? O Pouca! Mandou tu é. Ô, Jota! Pediu um serviço ali pra fazer pro Jota. Tá louco? Sem fazer nada fica foda. Ui, quase. Quebrar outra telha, cara? Que quebrar outra telha, oxe? Pô, o que você tá fazendo aqui, pô? Vim aqui pra arranjar o serviço pra me trabalhar, filho. Quer trabalhar, Jota? Não, não tem serviço tu aqui. Ah, como não? Não, seu serviço não vale nada. Nossa, mano, então eu quero tomar um banho de caixa d'água. Posso ou não? Pô, cara, dá uma segurada aí. Sai daí, você vai quebrar a telha. Não. Ali, tô em cima do prego? Fica ali, ó. Vai quebrar a telha de novo. Sai fora. Pegar mais uma, você tá fudido. Pô, quero trabalhar, mano. Não gosta de ficar parado, quero trabalhar, Jonta. Puxa um pouquinho mais. Ô, Jonta. Oi. Quer trabalhar, filho? Não, não tem serviço. Como é que não tem serviço? Mas que preguiça é essa trabalhando? Hein? Oi! Quer trabalhar, pô? Faltou telha, eu acho que eu vou. Ah, essa daí, ó. Tá. Essa aqui? É. Meu Deus! É três telhas? É. Aí a nova tá lá também. Aí sobrou duas. Tá louco, cara. Tomar um banho de caixa d'água e trabalhar, de ontem não deixa trabalhar. Tirar essa aqui. Fica se fingindo aí. E aí, filho, não vai arranjar serviço pra mim? Cara, chato. Que arranjar serviço? Vai lá no cine lá pegar serviço lá. Vai tu? Ó, bom, vai. Vamos trabalhar? Vai. Não sabe nem trabalhar ali, meu. Jonathan não sabe nem trabalhar, filho. Ó, o outro vai quebrar a telha ali, Jonathan. Ih, tá fraco. O que você tá falando aí, cara? Tá fraco. Oh. E aí, cara, não quero trabalhar, você não deixa eu trabalhar. Quer que você quer? Quer trabalhar. Quer? Vá lá no cine, já falei. Não vou? Sabe o que é cine? Mano, tem que ver essas telhas aqui, ó. Às vezes estão tudo fodidas. Ou seu pamonha, não tá vendo? Pamonha é tu, aí? Zé Ruela? Pamonha tem como. Quebra a telha, incomoda. Vou botar essa aqui agora. E você? Você sabe bater nos outros? Agora fudeu pra mim trabalhar aqui. É, Nutella. Posso pisar no meio, né? Onde? E aí, Jonathan, não vai arranjar um serviço pra mim, não? Não tem serviço, já falei, vai lá no cine. Não vou. Putz, agora, mini bebê. Pisando aqui, ó, nessa parte aqui, ó, que essa vai dar. Meu Deus, mano, o cara não arranja serviço pro cara, filho. Vai? Quer que eu vá aí? Vou ter que botar atravessado. E aí, Jonathan, quero o serviço? Tá só incomodando. Incomoda, né, cara? Nossa, voz incomoda. Vai, errou, seu bobão. Não Ihu! E aí, Jota? Servicinho pra mim? Tem serviço? Quer um serviço? Quero serviço. Olha lá, quebrou a telha. Some da minha frente. Não vou sumir. Pô, tá chato, boca. Chato é você, mano. Tá devendo aquele torto e tu. Não dá Red Bull pro cara. Tá devendo na quebrada? Você não dá nem monstro pro cara. Você nem trabalha aí, ó. Se fosse eu. Se fosse eu, fazia melhor. Ô, quero serviço, caralho. Pra dentro, assim. Ô, Jota. Aqui você entra lá. Não. Faz a cara, menino. Ô, Jota. Esse aqui, ó. Entra ali. Quer? Quer serviço? Ai, Casinho, você quer trabalhar, né? Quer. Ô, Mini Bob. Oi. Pro teu lado. Hein? Ô, cara. Ô, meu Deus. Quer serviço, porra? Não tem serviço. O Red Bull tem, vem. Mini Bob. Tem Red Bull, tem. Aonde? Cheira meu dedo. Toma um banho de caixa d'água, posso? Pode antes. Meu Deus, boca. Toma um banho de caixa d'água. Caralho, você gosta de incomodar, né? Porra, ele. Meu Deus, calma. Tá louco, cara. Quer ver quebrar a telha, ó? Quer trabalhar, o cara não deixa trabalhar. Então tá, boca, então tá. Vai lá pegar outro. Pega lá outra telha. Ah, vai, ficou bom. Quer trabalho? Quer trabalhar aqui? É pra ser aí, isso. É aí mesmo, é isso mesmo. Oxi. Tá pinando, tá uma bosta. Última telha, vou botar aí. Quebrar mais uma aqui. Ui, boca, meu Deus. Bom, mini, quer arriscar você pegar lá pra mim? Eu vou lá. Me dá um martelo aí. Aí. Deixa eu tirar esse prego aqui. Esse piazinho vai fazer cagada aqui em cima. Puta, tomara que essa telha cubra isso aqui, cara. Ô, mini boa, pisa mais no prego, viado. Oi, qual quebrou a telha ali, tu viu? Quieta aí, ô, boca, cadela. Cabelo de... Meu Deus, que eu não quero nem trabalhar. Ô, dá meu dedo pra apanhar? Vai apanhar de quem? Vai apanhar de quem? Você se liga pra tua vida. Tira a mão, rapaz. Você se liga. Não, quem é tu, rapaz? Tira esse dedo da minha cara. Tô te tirando com a minha cara pra tu ver se não vai apanhar. Toma um banho de caixa d'água, então. Não, banho, boca. Já falei que não. Sai daí. Não. Tá trabalhando aí? Eu vou ficar aqui? Eu já falei que não. Vou ficar só olhando. Falta só colocar essa telha e acabou o serviço. Quebrar a mão da telha também, de vez. Cara, quero ver aquilo ali. Vai, bobão.
Ô, pouca sombra, deixa eu conversar com você pessoalmente. Ei, para aí, para aí, para aí. Para aqui. Para aí, para aí. Para aí com esse bicicletão aí. É o seguinte, pede pro Boca de Traíra pra você ir na trilha amanhã. Posso ir, Boca, na trilha? Só que daí o Boca de Traíra tem que ficar. Só vai um de vocês. Só tem uma moto. Tá louco, pode entrar nem com a motinha. Tá, quem que vai de vocês? Posso ir, Boca? Lá, né? Ele pode ir pra trilha amanhã, Boca? Não, né? Tá louco, Por que não? Quer andar? Então, tipo assim, Boca, ó. Ele é o dono da moto. Eu tô falando pra ele emprestar pra você. Pra você ir pra trilha e não ele. Agora você pede pra ele e ele vai falar pra você. Fala com ele. Não posso dá? Posso ir, Boca? Não dá. Pera aqui um jeito. Posso ir, Boca? Por favor? Não dá, sim. Por que, Leandro? Você não quer ser humildade? Ah, tá louco? Por que você não quer ser humildade? Ah, o bicho engata todo mundo aí. Tá, mas você não tava com dó dele agora há pouco? Que dia não tava cumprimentando, eu fiquei puto já também. Tá, e aí? Você viu, Pocação, porque eu não tenho culpa? Eu não tenho moto, eu dei pra ele a moto agora. E aí, como é que vai funcionar? Não sei. Ele vai pro marzinho agora? Toma banho. Não, no mar não dá, é perigoso, né, mano? Oxe. Nós vamos dar um bico no mar. Tu ensinou pior a nadar pra quem, então? Ah, eu ensinei, mas você quer dar tua vaga pra ele? Não. Ih, é de acho de um piá, mano! Poca, você tá de castigo, de gancho. Vai pra casa? Deixei na mão mais uma vez? Vá, Poca Sombra. Foda. É que tem dias que a gente não grava, Poca Sombra. É dias de trabalho. O que você tá fazendo aí? Hoje é trabalho. Não viu que nós trabalhou o dia todo? Trabalhando eu ajudei, hein? Não, ajudou no quê? Eu pedi pra você puxar o galão do lixo, você me xingou. Só um galão, nem xinguei. Não, não xingou, fez cara feio e tudo. Tá, falou? Quer que te pague um Monster? Monster? Ô, peraí. Tô sem dinheiro. Quer um Monster ou não? Então vamos lá. Pouca Sombra! É o Pouca ali? É o Pouca ali. Ô, Pouca! Ô, Pouca! Ô, vamos com nós. Para de beijo, mano. Ô, Pouca, para de conversar então, mano. Aí puxa de novo pra casa. Ô, Pouca! Para aí, Pouquinho. Ah, não vai parar pra conversar, né? Beleza. E aí, pessoal, o que vocês me dizem? Vamos arder, né? Mas deixar a criança em casa. E ele? Criança não vai jantar no rolê. Ah, vamos deixar, mano. Tá de beijo ali. Vai embeiçar. Olha lá, tá voltando? Bom. Mandou, mandou tu é. Nossa, cara, Pouca Sombra não tem limites mesmo. Tá, vamos dar um bico no mar, galera, já era. Ei, opa! A Priscila é flow, Fimex, a Beautiful, Hatsnub, no flow, Rainil. E essa chave aí? Que? Ei, essa chave aí? É da caminhonete? Não, quem? Da Dead Dog. Dead Dog, não, mãe, meus locais. Ele é Musk. Musk Power. Ei, chave da Langer, tá? Com quem? Não, codificada. Ei, abri porta do carro. I survived the blue Dublin. Bro. Eita, velho. Esse é o xixi, mano. Xixi. É xixi. Xixi bocou. Ô, não vai dar tempo de ver o pôr do sol, mano. É. Ah, tu é muito palha, mano. Vai fora, Fábio. O que você apareceu no rolê agora, mano? Ah, mano. Na hora do serviço você não aparece. Ai, pelo senhor, que é que vamos fazer uma trilha amanhã, Tiagão. Vambora. Vai entrar ou não? Cadê? Tem muita água lá no barco? Tá suave. Deixa eu ver lá. Ô, Torto, espera esvaziar um pouco. Espera. Nossa, tá cheio de água ainda. Espera, Torto. Ô, Torto! Aonde que você pulava, mano? Pulava dali nesse monte. Você é louco que você é? Cheio de água, areia e coisa nada. Sai fora, Fábio! Sai fora, Fábio! Meu, não tem nada de gasolina. Ô, diz pro Torto que não tem nada de gasolina. Não tem gasolina, Torto. Ah, mas vamos torrar essa gasolina. Pode, vai! Pode meter marcha. Vamos, Torto. Eita, mini Bob, tá moscando? Uia, cagada. Joga nós pra dentro. Tá bom, hein? Joga nós pra dentro. Pô, o tio do barco avacalhou com nós, né? Empurra, mini Bob. Quase afundou a Menelanche. Deixa o barqueiro trabalhar agora, mano. Nossa, quase arrebentei a corda. Deixa o barqueiro trabalhar, mano. Esqueça tudo. Isso aqui é uma mini lancha. Tô vendendo. Quanto? Será que vai comprar essa bomba? Ah, não, mano. Eu daria nela. Pô, não tem nada de gasolina, viado. E agora? Agora fudeu. E agora? E agora? Agora eu não sei dizer. Ah, ó, pede pato assim também. O que eu vou fazer agora sem gasolina? Mano, vamos ir naquele pôr do sol ali, ó. Vamos dar um retorno. Vamos buscar o Torto lá agora, né, mano? Olá. Ó, a direção tá arrebentando, né, Torto? Dá uma olhada lá. Não. Vamos ter que arrumar isso aí. Nossa, tá, de tá uma tarde bonita, hein, rapaziada. Sai daí, mini Bob. Foi mal. Sai daí, mini Bob. Você está fazendo fotos? Caralho. Você está fazendo fotos? Mano, a Apple fez uma... Mano... Ih, a marola. Fudeu. Pega minha mochila aqui, mini Bob. Ih, piazada. Nossa, que marola. Parece que tá mais baixa, mano. Hã? Parece que tá mais baixa. Não entendi. Fecha o ralo, viado. Fecha o ralo, piazada. Fecha o ralo, piazada.
5 mil. E a chave? Tá aqui no meu bolso. Não vai perder, Torto? Tô segurando ela pra não cair. Hã? Tô segurando pra não cair. Eu tô nem perdendo essa chave, viado. Não, pô, não vejo a hora de pegar a lancha nova. Ô, eu tô ligado, mano. Pô, vamos jogar âncora. A porra, olha essa vista. Vira, vira, vira. Vamos parar aqui, ó. Deixa vamos jogar mal. Âncora, pesado. Pega a âncora aí, menino bebe. Pô, mas tá amaroladão, né? Não vai ficar tonto aqui. É, o que é mais, o lado de lá tá mais fácil. Vê tá como é que tá de gasolina, menino bebe. Sério mesmo. Mano, tá cheio. Tá pesadinho. Mano. Tá pesadinho. Esse teu pesadinho. Acho que aqui mesmo, assim. Pesado, então? Tá, vou jogar o. Aqui. Pode jogar, tô segurando. Ah, facilitei, do. Vamos dar um bem pro mar. Aí, amarra essa porra aí em algum lugar. Então é isso, galera. Hoje foi um dia corrido, a gente resolvendo algumas coisas aí, ó. O que, que eu vou falar pra vocês? Às vezes a gente tem que parar e arrumar as coisas da casa, né, mano? Agora o Torto o dia todo na minha cabeça, mano. Esse cara incomodando. Ô, mano, trabalhar, eu cara, odeio, João. Odeio se um trabalhar. Um dia você vai precisar. Pergunta uma coisa que eu gosto da minha vida. De nada, pelo jeito. Eu gosto de não trabalhar. Ah. E a coisa que eu odeio é trabalhar. É isso aí. Mas um dia você vai precisar. Não mano. Vou, eu mano. Eu acho que você vou, falar um bagulho vou, desse, mano. Você vai nossa, se atrasar mano. Muito. Ô, os caras que trabalham, só, amanhã é dia do trabalhador. Na verdade, amanhã hoje. Amanhã é dia do trabalhador. Hoje, porque o vídeo caraca, saiu família. Amanhã. Né? Então é isso. Feliz dia do trabalhador, não, você que trabalha. Feliz dia do trabalhador. Feliz dia do trabalhador, você que trabalha, mano. E honra a sua família. Família, né, mano, que traz o sustento pra casa, porque o Torto ainda é sozinho, né, Torto? Não precisa trabalhar mesmo. Mano, realmente, vou trabalhar. Não precisa, não precisa. Agora, obrigado, se tivesse, vou trabalhar, se tivesse tá quem louco. Sustentasse, teria que... É verdade, um né? Filho. Não, mas daí uma ele mulher, que trabalhasse, né? Teria que trabalhar pra sustentar. Mas, ele, mas eu já vou pegar um piado uns 14, 15 anos, alugo ele, e daí já pode trabalhar, né, mano? Mano, mas você quer desejar o parabéns pro Feliz Dia do Trabalhador? Feliz Dia do Trabalhador. É, fora, meu Deus do meu céu, hein? Triste dia do trabalhador. Manda o dia do trabalhador aí pra eles. É o dia dos trabalhadores, né? Feliz manda. Dia dos trabalhadores, é isso mesmo, é pau que tora. É o dia dos caras que trabalham, né? Mano, feliz dia dos trabalhadores. Todos nós somos trabalhadores, mano. Cada um tem seu trampo. Então, mano, ó, parabéns pra você que levanta cedo e faz acontecer. Porque eu sou esse cara, mano, que acorda cedo e faço acontecer, mano. Quer desejar os parabéns? Eu quero, mano. Fala, então. Feliz dia dos trabalhadores. Aí eu sim, tenho muita mano. Preguiça. Ô louco, viado. Fala essas tá coisas. Fora, mano. Cara, tô afundado. Mano, tá com... mano, não pode, mano. Você tem que trabalhar, ai, mano. Pai, doutor, por que que você faz isso, mano? Toda vida, cara. Toda vida mano. Te dou conselho e não adianta nada. Mas olha só, vai dizer que é bom trabalhar junto. Quem com que certeza, gosta? Certeza, mano. Mas depende do trabalho, doutor. É, não, pode posso ser. Dizer um... Mas olha só, eu vou te falar um negócio. O que o trabalho atrapalhou a nossa viagem, mano. Foi o trabalho que não nossa, deixou a gente tá viajar. Fazendo isso mesmo? Claro, o Marcos não foi viajar porque ele teve que trabalhar. Ah. Isso foi boa, não é verdade? Cara, que lógica, mas o agiota voltou a trabalhar. Nós estamos fazendo o que agora? O animal. O animal, velho. Meu e trabalhando, estamos aqui no meio do rio, velho. Meio tomando rio. Corona, né, Torto? É. Torto, mas tu, né? Cada um tem um trabalho, entendeu? Não, hoje à tarde a gente teve que trabalhar, vamos mano. Vamos supor assim, cara, que... Ah, que trabalhar, Torto? Nós desentulhou o fundo da minha casa. Então, se o cara ia cobrar caro pra fazer do trabalho, isso. O cara tem que fazer isso. É, pode ser. Arrumar a casa, mano. Essa é a obrigação do cara, arrumar a casa. Sim, pode ser, verdade. Eu digo uma coisa, Torto. Isso que nós faz é um trabalho, mano. Você não, você trabalha é um pra casa, você grava quantos vídeos por dia? Eu gravo dois vídeos. Dois vídeos? É. Vamos falar quanto mais ou menos você ganha assim no pro meu canal, eu ganho nada. Eu, por isso que eu digo que não é trabalho, que eu nem ganho dinheiro. Que bosta. Como trabalho, assim, tu ganha alguma coisa mas pra fazer como esse assim? Negócio. Que? Você ganha uns 5 mil por mês, mano. Que 5 mil? Eu ganho 90 dólares, pai. Não dá nada pra nada, é só pro cheiro. Mas da onde vem o resto? Só pra comer aquele. O resto vem boa, a mãe mano. Ajudar, né? Tem que fazer. É, né? Como assim? Ah, não sabia agora. Dessa situação. Você acha que eu tenho que pagar um salário? Porque? Não, por quê? Não, se você falar que eu tenho que pagar um salário, eu vou ter não, que pagar. Não, ia ser bom, né, Jonathan? Mas tipo, quanto, mais ou menos? Hoje que eu trabalhei lá pra te faxinando a tua casa. Mano, uma faxineira eu acho que é 250, né? Putz, cara. Não é, Jonathan? Quantos que eu tenho que te não, pagar? Não, eu acho que o bolo... Faz o teu salário agora, vai. Não, eu se acho que... Se você for meu cameraman, eu vou te pagar.
Ah, mas eu... Então, aí que nós chegamos nesse ponto. Eu não quero trabalhar. Ah, eu não vou, mano, sei. Quanto cobraria pra ser meu cameraman? Mano, eu cobraria... Por dia... 500 pila. Que por dia, 100 reais por dia. Nossa, mas... Totaliza 5 porra, dias. Porra, mas tá carinho. Totaliza 10 dias, eu já teria 1.000. Não, mas aí seria 3 mil por mês, então. Seria 3 mil por mês. Um salário justo. 500 pila por dia. Um trabalho fácil, ó, pra segurar a câmera. Tá fora, mas o problema é o horário, 5 né? 5 mil por semana. Não, não, 3 mil por mês tá ok, mano. Tá ligado? É o justo. Claro. Eu acho que tem, mas assim, você não seria só um cameraman, seria um cara que ia resolver tudo pra nós. Com certeza. Vamos supor assim, vamos dar um exemplo aqui. Tipo, na hora que nós chega da gravação, o que que tá sujo sempre? Ou a caminhonete. A mini lancha. Teria que dar um talento. Teria que ser o cara que vai guardar mini lanche, fazer todos os corre, mano. É, daí é trabalhando. Aí entendeu? É. Acho que vai ter que ter, mano. Um cameraman. Mesmo, assim, tipo um Hercules ou um mini bob. Mini bob daí é insano, hein? Mini bob é insano. É, tipo, hoje tu falou lá do caminho que o cara ia cobrar 900 pra cobrar a tua telha. Você viu lá, subir lá em cima e já resolveu. É, então já resolveu. Quatro telhas só colocadas em casa. Então seria daí... essas coisinhas que a gente teria. É, tu entendeu? Daí eu digo que valia a pena o mini bob ser contratado, mano. Não. Mas você aceitaria trabalhar, mini bob? Porque você tem dia que você não aparece, mano. É, mas ele ia queimar teu filme. Seria um dia por semana no serviço. Ah, mas, ô, Jonathan, eu já peguei o segredo dele. Ah. Ele gosta de lavar os carros no escuro. Porque daí não aparece sujeira. Verdade. Ô, mini bob, mas você teria a semana disponível? Seria de segunda a sábado, mano. Teria. É um trabalho mesmo que você tem que honrar com compromisso. Não teria horário pra você acordar, vamos dizer assim. É 10, 11 horas que você ia começar a trampar. Não, você ia ter dias que né? É, mas eu tô, por isso que eu tô dizendo, você estuda de manhã, né? Então à tarde nós derreteria. Bato, é o mais velho da escola por nada, né, mini bob? Meu Deus. Mas, ô, quem sabe mesmo, né, mano? Esse é o jeito certo de fazer. Né? Ter um cameraman e organizar as coisas, porque eu preciso me organizar agora. Tem que ter organização, mano. Se não tiver, azedou. Verdade, mano. Oi, tem uns youtuber gringo famoso que o cameraman nem fala nada no vídeo, mano. Ele é só cameraman. Ah, o silêncio faz parte da. Não, vida. Não, eu tô falando que a câmera funciona igual um drone, controlado por uma pessoa. Tipo, dá um exemplo aí. Ah, mano, não sei. Quer dizer que o cara não tem que falar, ler esse gênero? Não, não, eu digo tipo que assim, tem, ó, mas tem vídeo que não. Dá a câmera aí, vai, dá a câmera aí, parceiro. Ah, vai contratar o Fábio, viado. Será que o Fábio dá conta desse serviço? Será que o Fábio é bom, mano? Ô, Torto, finge que não tem câmera e não existe câmera aqui na sua beleza? Frente. Mas isso é sei lá, começa com o Jonathan. É, mas é esse serviço aí que tu falou, do mini bob ia ser bom. Off, então? Não, não, é o seu câmera do Então vamos fazer o seguinte, mano. Vamos dar um bico no mar? Ah, que vamos dar um bico no mar. É, eu que vou vir vai, aqui e não vou dar um bico no mar. Ah, 6 horas da tarde vai dar um bico no mar. Mortalzeira. Ah, não, velho. Tubarão. Ah. Oh, chegou. Oh, pior que hoje é um dia propício hoje pra tubarão, eles estão, velho. Oh, eu tô cheio de machucado nas pernas. Sai fora. Meu Deus, cara. Pula aí, Jonathan. Tu não pulou na neve, velho? É, tu nem na mortal. Cara, não sei se alguém fizer frente. Não, mas já de novo, mano. De novo eu faço, hein? Eu já tô molhado mas mesmo. Mas já vem vazado, de medo do tubarão, né? Nossa, para não, menino. Fica aí de boinha, boiando, fica então. Aí, vamos ver o que acontece. Tá de boa. Será que não o tubarão pode ir, João. Mano! Nossa, me molhou inteiro! Não, caralho, menino, me molhou não, inteiro! Não, mano, olha aqui, tô todo molhado. Daço, mano. Tô todo molhado. Não, já vi uns colchão de ar nessa ilha aí de noite, mano. Quantas vezes, Jonathan, tu veio na ilha já, se fosse olhar a vida inteira assim tua? Hã? A tua vida toda, quantas vezes tu veio? Ah, tu já veio alguma já, hein? É, desde o começo, quando cheguei em Balneário, essa ilha foi a primeira. Umas 500 vezes. Ó. Cheguei, piazão! Ó o tubarão, ó o tubarão! Ó o tubarão! Não, tubarão. Não brinca! Ô, tubarão, o maraca tá gostosa! Não brinca, rapaziada! Não brinca! Não, não precisa subir, João! Pula aí, torto! Caralho, três luzes lá, mano! Olha lá! Por que aquilo lá, viado? Meu! Cara, e aqui do lado, Jota? Vamos será lá. Que é um naviozão, mano? Será que alguém pedindo ajuda, viado? Pular na água. Nossa, tem muita luz, viado! Ô, vou ter que pular na água! Ô! Isso é fora!